assim. Filha, estamos bem armados, pessoal. Armamento não tá faltando pra gente agora aqui. Mais cachorro, né? Ai, cachorro, viu? Deixou nocaute esse cachorro. Pegamos de força. Vamos aqui. Ah. Oxi. Tá vendo a porta não, a Jill? Ah, sala segura. Boa. Mais munição. Fazer o seguinte, vou voltar lá e pegar aquelas ervas ali, né? Vou deixar o cartão. Cabo de força também. Eu não sei onde vamos usar por enquanto, né? Então. Salvar aqui, pessoal. Vou buscar aquelas ervas que deixamos lá para trás lá, pessoal. Aquelas plantinhas lá. Aí, no caso, eu vou estar deixando. Deixar por enquanto o creep também. Depois vamos voltar aqui para pegar. Ver se tem mais alguma coisa aqui. Não, né? Tá, vamos lá pegar as ervas que eu tô precisando. E depois a gente volta para cá. Tem mais essa porta aqui também, né? Pelo jeito, acho que essa porta não funciona no momento. E dia a gente volta lá, pega a erva, já cura, né? Eu vou fazer uma curar e eu tenho duas ervas vermelhas lá também, então acho que dá, né? Vou fazer um extrato aqui de azul com uma verde. Boa.
Vamos pegar essas duas verdes aqui só, pessoal. Ah, vamos pegar todas, né? Pegar todas. Eu faço um extrato que cura tudo, né? Vamos lá. Eita, não tem vindo por aqui, acho que não tem nada daqui. É, moto com carro em cima, bagunça danada que aconteceu aqui. Não tem nada nisso aqui, né? Fazer esquema aqui. Agora vou trocar essa azul por uma vermelha. Pego azul, coloco aqui junto. Ah, não sei se eu vou usar aquele cartão, filho. Deixa eu só ver se esse elevador funciona ou se a gente vai usar o fio já nele aqui. Mas eu acho que não. Sem energia. Tá. Vamos continuar a gameplay aqui. Ajeitar na câmera, na facecam aqui que tô meio torto. Ai, ô, droga! Caramba, que eu me ferrei, hein? Que voltar a usar uma cura aqui. Caramba. Vou usar isso aqui mesmo, né? Já fica curador. Deixa eu ver se eu consigo pegar um ângulo para matar esses cachorros todos aqui. Pera aí. Ai, seus filha da polícia, vocês estão ferrados. Vou voltar que vou matar vocês. Ah, vou voltar, vou matar aqueles filha da mãe. Oh,
Ah, não fugi não. Falei que ia matar esses urnos aqui. Deixa eu ver aqui que eu deixei pra trás, que nem deu pra mim. Não deixou nada também. Foi de onde eu entrei. Não dá pra ir. Tá. Mas matei esses conos aqui. Não vou nem deixar passar não. Ah. Bora. Opa, pegamos um mapa aqui. Tem bastante lugar para ir, hein? Aqui. Você será para ir por aqui? Será por aqui? Tá, pera aí, deixa eu voltar aqui, deixa eu ver o que, que tem lá. Mas eu acho que aquele elevador tá fechado, né? Não me engano. Ah, já tem outro bicho aqui, é? Então vem. Já dá um fim já. Tá, ele tá precisando da bateria. Beleza, vamos atrás dessa bateria aí. Ia trocar aqui o. Se vir cachorro com a 12, eu vou gastar muita munição, né? E qual que é o caminho? Caminho pra trás aqui também. Opa! Opa, mais coisa aqui. Thank you.
Tá. Não dá pra pegar agora. Entendi. Tá, beleza. Aqui não dá pra pegar. Essa rua aqui. Ah, entrada do restaurante. Temos alguma coisa por aqui ou não tem nada? Isso aqui dá pra pegar, né? E é da cidade. Quiser ler aí, tá, pessoal? Coisa aqui. Não, preto não. Eu gosto de investigar, tá, pessoal? Então. Oh, caramba, aí ó. Tá, vamos voltar. Tem um baú aqui. Ah, tem um aqui na próxima parte aqui, ó. Baú não, é. Um save, né? Vamos voltar e pegar a tranquinha lá que a gente precisa. Jogo, aí fica difícil, né? Usar a arma aqui, mas tem zumbi aqui ainda?
tá aqui. Aqui mesmo. Tá. Maravilha. Estamos aqui. Maravilha. Vamos aqui. Manivela. Vamos precisar disso aqui, ó. Mais alguma coisa? Tá. Vamos dar mais um save aqui. E nunca sabemos o que pode acontecer, né, pessoal? Então. Vamos voltar lá, porque ali eu fiquei com certeza que a gente abre com esse lockpick aqui, ó. Essa manivela. Por que manivela não vamos usar agora, né? Tá, mas eu vou levar, porque vai que vamos usar, né? Mas... creio que não, né? Mas vai que, né? Vai que, né? Ah, falei. Ah. Tá. Beleza. Isso não usa agora. Mas isso sim. Opa! Que é isso? Me chamo Carlos, membro da Força Defensora contra Perigos Biológicos da Umbrella. Qual o seu nome? Jill, você acabou de dizer que pertence ao batalhão de Umbrella? É. Nós viemos aqui salvar os civis. Mas a missão vai mal desde que aterrissamos. Como ele me encontrou? Tem muito o que fazer não, né? Eita lasqueira. Hã?
Oxi, ele voltou para trás. Eu preciso te perguntar uma coisa. Por que a Umbrella mandou seu time aqui? Nossa missão é resgatar o civil. Muita gentileza, sua. Considerando que foi a Umbrella que provocou tudo isso em primeiro lugar, aqueles mentirosos! Olha, somos apenas mercenários pagos. Não temos tempo para falar. Se acredita, nos ajude. Pense nisso! Eita lasqueira. Bora! Era aqui que era pra mim ir. Tem que fugir desse cara, mas de algum jeito. Olha, complicou-se. Ah, vou guardar essa manivela que eu não sei o que vai fazer. Esse clipe aqui eu sei que a gente usa. Vamos correr. Chato. Ah, xarope. Me erra! Ah, não! Eu ia usar a manivela aqui. Certeza que ia ter que usar a manivela aqui. Eita! Eu vou ter que, acho que, buscar a manivela. Desce. Dá pra passar aqui? Acho que não, né? Ah, dá. Pra passar ali, tio. Não. Eu acho que vou ter que usar a manivela aqui, hein?
Mais um B aqui. Opa! O joguinho. Porra. Ih, jogo será que travou? Quem quiser ler aí, tá, pessoal? Ah, eu acho que eu vou ter que usar essa munição aqui, pessoal. Eu vou deixar essa munição para trás, eu tenho quase certeza que não vai dar para vir buscar depois, né? Com certeza que não vai dar pra vir buscar depois essa munição aqui. Mas é o seguinte: o que eu posso fazer aqui? De jeito não. Vou usar, não vou deixar a munição aqui não. Tá. Você quer fazer mais falta com spray até, viu? Tá, eu entrei aqui, eu não sei para quê, viu? Não tem mais nada. Aqui tem... Ah! Tá... Mais coisa, será? Mais coisa nesse lugar aqui? Não, né? Ai. Sai, coisa feia. Chato. É que é só pra isso? Opa. Tá, vou ter que correr do bicho. Vou ter que correr. Tentar correr. Tentar correr, ver essa porta aqui. O que é essa porta aqui? Acho que ele não tá aqui agora. Ou tá? Não tá, vou tentar ver essa porta aqui rapidinho. Tentar correr então agora. Isso aqui. Ah,
Faltando mais um. Tá, vamos voltar pra lá, vai. Não sei se tem mais alguma coisa que temos que fazer naquele cenário lá. Coisa que temos que fazer lá. Ah, temos mais uma peça aqui, ó. Tinha visto. Ah. Eu acho que vamos precisar dessa manivela. Vou levar ela. Ou não? Não, não vou levar não. Sei que a pedra a gente vai. Vamos precisar. Então vamos lá. Pedra vamos precisar. Ai! Ai, caramba! Bicho chato! Bicho xarope esse, viu? Caramba, viu? Vamos pra cá, pessoal. Eita, nós. Deixa eu me arrumar aqui que eu tô ruim. Estamos. Opa. O jogo dá umas travadas. Não assusta não. Só acho que pulverizei o cachorro.
senhora. Foi pra casa do chapéu. Tinha que aparecer mais um, né? Um funciona. O que temos aqui? Era pra usar aqui então. Memorando do mecânico. Tá, eu sei que você está. Tá. Tá. Quem quiser ler aí, eu vou ler depois na edição. Possível. Ah, as três coisas que temos que pegar. Você é um dos sobreviventes do time de resgate, não é? Eu acabei de conhecer o seu parceiro, Carlos. Como uma garota como você conseguiu sobreviver? Ei, eu não sou uma pessoa normal. Sou membro dos STARS. STARS? Esquadrão de Força Especial do RPD? Ei, tem alguém ferido aí atrás? Isso não parece nada bom. Ah, estão vindo! Preparem-se! Ah, fogo! Fogo! Fiquem juntos! Calma, você está seguro aqui. Vai tudo ficar bem agora. Eita lasqueira. Então, Jill, já decidiu nos ajudar? Parece que somos os únicos sobreviventes. Devemos trabalhar juntos. Não podemos confiar nela. Mas por quê? Sargento, precisamos da ajuda dela. Nossa equipe se resume a eu, você, o Tenente Mikhail e mais ninguém. E Mikhail está gravemente ferido. Se não cooperarmos, nunca vamos terminar essa missão. Certo. Então vamos repassar o plano. Nós vamos para a Torre do Relógio, que é o local de pouso para helicóptero de extração. Assim que chegarmos e dermos o sinal, o helicóptero vai nos tirar de lá. Eu não sei se dá pra ir a pé. Nosso maior problema é que o caminho até o local de pouso está coberto de fogo. Então não temos escolha a não ser usar bonde para atravessar. Felizmente também podemos usar como escudo móvel para passar pelas áreas piores. Por mim tudo bem. Bom plano, senhor. Ok, pessoal. Vamos indo. Jill, coloque isso.